Você não entendeu nada do que eu disse, né? Então eu vou repetir, é pra você ficar longe de mim. Eu não consigo ficar longe de você. Para de ficar me dizendo essas coisas. Você não vê que você me faz mal? Eu não quero te fazer mal, Preta. Você não compreendeu isso ainda. A gente tem que ficar junto. Por que ficar junto? A gente mal se conhece. Sabe onde tá o meu marido agora? Ele tá numa cama de hospital. Bateu de carro, quase se arrebentou todo. E sabe por quê? Por causa daquilo que ele viu aqui, ó. Na casa dele, embaixo do teto dele. Eu não quero prejudicar o Felipe. Eu juro, eu não quero. Mas o que a gente tem um pelo outro é forte demais, Preta. A gente não tem nada um pelo outro. Você tá querendo acabar com a minha vida. Não, eu quero te dar uma vida nova. Eu te devo isso, Preta. Não interessa. Você não me deve nada. A gente mal se conhece. Eu não quero enganar o meu marido. Mas já está enganando. Assim como eu também estou enganando a Moa. Vamos fazer o que é certo, Preta. Vamos deixar de lado as mentiras. Vamos viver de verdade o que a gente sente. Vamos falar pra todo mundo. Vamos ser felizes juntos. Não, eu não bebi nada. Eu tô falando o que eu sinto, do fundo do meu coração. Você quer que eu deixe meu marido pra ficar com você? Um cara que eu mal conheço. Você tá louco. Você não sabe nem o que você tá dizendo. Preta, para de lutar contra você mesma. Contra nós dois. Você não vê que é inútil. Vai embora. Vai embora, Paulo. Fica lá. Vai lá. Volta pra sua mulher. Desaparece da minha vida. Se eu soubesse que é isso mesmo que você quer, eu juro que eu sumia pra sempre da sua vida. Eu desaparecia e você nunca mais ia me ver. Mas eu sei que é mentira, Preta. Eu tô vendo no seu rosto, os teus olhos. Você não tá vendo nada, você tá vendo tudo errado. Eu não quero nunca mais olhar na sua cara, tá? Tá certo, Preta. Eu vou fazer o que você tá pedindo. Eu vou sair por aquela porta e você nunca mais vai me ver. Mas antes eu quero um beijo. Não tem beijo nenhum. É o nosso último beijo, Preta. Chega, você tinha me prometido que ia assumir pra sempre se eu quisesse mesmo. Você quer? Quero, eu quero. Então eu vou cumprir o que eu prometi, Preta. Eu vou me afastar de você pra sempre. Ótimo, se afasta mesmo, que você é uma maldição na minha vida. Você tá cometendo um grande erro em negar o que sente por mim. Eu não sinto nada por você, eu amava o Paco e você não é ele. Você conheceu pouco o Paco. Você sabe menos dele do que de mim, Preta. O Paco era um ingênuo, um sonhador. Eu sou muito melhor do que ele. Não existe homem nenhum no mundo melhor do que o Paco.